apresentar sugestões de mudanças ao texto. Com a palavra, o relator desse projeto de lei, deputado Alberto Fraga, do DEM, aqui do Distrito Federal. Para o caso que está acontecendo no Rio de Janeiro, o uso de fuzis, metralhadoras, se tornou uma constante na cidade do Rio de Janeiro, e por que não dizer em São Paulo, chegando ao ponto dos marginais descerem os morros e assaltar pessoas utilizando um fuzil. E todos nós sabemos a gravidade que causa um tiro de fuzil. Por isso, senhor presidente, eu quero primeiro pedir desculpas ao meu amigo Júlio Lopes, que a intenção era que esse projeto fosse aprovado sem emendas. Mas eu não posso esquecer que no país existe 10 milhões de armas sem serem cadastradas, porque o governo prefere ser enganado. Quando se autorizar um recadastramento, pelo menos nós vamos saber quem tem arma e quem não tem, e onde estão essas armas. Mas hoje vive-se num faz de conta e, lamentavelmente, a gente não avança. O PL, da forma como veio, ele está muito amplo. Ele torna crime hediondo o uso de uma arma restrita. Mas eu tenho certeza absoluta que o senador Crivella, ao fazer o projeto, ele imaginou o fuzil, a metralhadora, a submetralhadora. Ele não imaginou uma pistola. E nós sabemos que muitos de nós aqui, muitos, estou falando de nós, para não falar o povo brasileiro, possui uma arma, e uma arma, infelizmente, não cadastrada. Imagine um senhor, um cidadão de bem, trabalhador, sem antecedentes criminais, sofre uma busca de apreensão por um motivo qualquer e lá a polícia encontra uma pistola 9mm. E esse cidadão vai ser enquadrado como crime hediondo. Nós não podemos permitir que isso aconteça. Isso é um absurdo. Por isso, eu vi o projeto e apresentei uma emenda. Apresentei uma emenda que diz o seguinte. Parágrafo único. Considera-se também hediondos o crime de genocídio previsto nos artigos 1º, 2º e 3º da Lei 2889, 1º de outubro, e de posse, porte, tráfico e comercialização ilegal de armas de fogo, tais como fuzil, metralhadora e submetralhadoras, utilizados na prática de crime, todos tentados ou consumados. Com isso, senhores, preservamos colecionadores, atiradores, caçadores legais e que por algum motivo venha a perder um prazo de renovação do seu cadastro, esse cidadão não seja enquadrado no crime hediondo. Por isso, senhor presidente, o parecer é pela constitucionalidade, juridicidade e boa técnica legislativa do projeto de lei 3376A/2015 e no mérito pela aprovação na forma do substitutivo que eu acabei de ler. Por isso, senhor presidente, é esse o relatório. Peço a compreensão dos colegas. Acho que o texto, dessa forma, vai alcançar exatamente o que nós queremos, que é o endurecimento na cidade do Rio de Janeiro e, evidentemente, que outros assuntos serão tratados em temas oportunos. Muito obrigado.